Hi. Oh, Amen. Ready? Mm -hmm. Okay. Yeah. Mm -hmm. yeah. okay. Yeah, if there's anything I'm missing, you can just guide me. Oh, good. Praise the Lord, everyone, and good evening. Boa noite, todo

E também para celebrar 15 anos de casamento deles. Uh, it's a to meet new faces. É um prazer estar vendo novas faces, novas pessoas. especialmente as, as pessoas que estão vindo de, de bem longe. And those who are from very far away. E as pessoas que estão assistindo de bem longe. Gostaria de estar uh, convidando todo mundo a se levantar. invite the presence of the lord to a do be with us and bear witness to this event estar nesse let's pray father in jesus name we thank you for this day you've given to us we thank you for life Nós agradecemos pela vida. We thank you for your grace and your mercy. Nós agradecemos pela sua misericórdia e sua graça. We thank you for this that you have Nós agradecemos por essa relação bonita que o Senhor tem, tenha construído. And wife. Entre marido e esposa. Man and woman. Entre homem e mulher. You are your with us this Você está mostrando a sua relação nesse casamento e nós estamos aqui senhor para que nós podemos estar renovando os votos de Márcio e, e nós estamos convidando a sua presença para estar conosco <muchas> para ser que para que seja uh, para que seja conosco uh, e seja um pessoa um, esteja na no nosso Testemunha. Que o Senhor tenha fa fazendo selo and das with coisas your, que estão acontecendo. And with your help fulfill what's spoken. E pelas coisas que, uh, que pela sua ajuda seja cumprida. Então nós damos essa cerimônia nas suas mãos. Todas as coisas... Uh, que, so, que serão ditas e serão feitas de acordo com a sua vontade. It's a joyful experience. É uma é, é uma coisa muito feliz essa, essa experiência que nós estamos tendo. E nós damos graças. In em Jesus' nome. Em, em nome de Jesus. Amém. Amém. Obrigado a todos. Por favor, se sentar. <coughs> Marriage between a man O casamento entre o homem e a mulher foi criado desde o começo da, da, da criação do mundo. It was ordained and created by God. Foi organizado e criado por Deus. After he had created Adam, depois que ele, ele criou Adão, Ele viu o desejo no coração do homem para que tenha uma, uma companheira. Like him. Alguém parecido com ele. And man was all the in the e o homem, Adão, estava nomeando todos os animais he, no jardim. He saw that all had ele viu que todos eles tinham companheiros. And yet there was none like him. Mas não tinha ninguém que era parecido com ele. God saw this Deus viu esse desejo que ele tinha. E Deus falou, não é bom para que o homem seja sozinho. I'll make him a helper fit for him. Então ele vai fazer uma pessoa, uma uma companheira para que para que, que fique com ele. So então foi uma resposta do que estava no coração de Adão. And of course, this desire was already within the heart of God. E com certeza é, esse, esse desejo já estava no coração de Deus, de estar criando alguém para Adão. That there would be male and female. Para que tenha homem e mulher. Adam and Eve. Adão e Eva. And wife. Marido e mulher. And so, God Eve for Adam, for the man. Então Deus criou Eva para Adão, para o homem. To live para que eles possam Para que eles possam estar vivendo juntos. To enjoy life para que eles possam estar aproveitando a vida juntos. To serve God together. Para que eles possam servir o Senhor juntos. And fulfill his will. E para que eles possam estar uh, cumprindo a, uh, o desejo de Deus na vida deles. Eu emphasize: together. Eu enfatizo: juntos. God sees them as one. Deus vê eles como uma pessoa. In Genesis 2, verse 24. Em Gênesis capítulo 2, versículo 24. It says, therefore a man shall leave his father and his mother and hold fast to his wife and they shall become one flesh. Em Gênesis 2, 24 fala: portanto o homem deve deixar o seu pai e a sua mãe, e ele deve se juntar com a sua esposa, e eles se tornarão uma só carne become one flesh eles eram para se tornar uma só carne not just physically, não só fisicamente but also one in heart. mas uma em in, in, in coração in em in mente em in desejo vision visão and this takes the process of time e isso toma um tem um processo de tempo. They shall become one flesh. Eles vão se tornar uma só carne. E fala que o homem deve se juntar com a sua mulher. Hold her close. Manter ela próxima. E Paulo, ele, ele repete esse mesmo, esse mesmo contexto, essa mesma imagem, essa mesma Noção. In Ephesians 5, 28, Paul says, In the same way husbands should love their wives as their own bodies. He who loves his wife loves himself. In Ephesians 5, versículo 28, Paul fala, Da mesma maneira que o, que o, o marido uh, tem que amar a sua esposa, ele tem que amar como se fosse seu, seu próprio corpo. And so a woman was taken out from the body of man. Então a, a mulher ela foi retirada do corpo do homem. She was his own body. Ela pertencia ao corpo de Adão. So? Por que, que Deus fez esse jeito? Why Por que Deus não criou ela da, da poeira, do, so, do solo como fez com Adão? Deus estava está mostrando a nós que o homem ele deve ele deve estar tá, é, se relacionando de uma maneira de, de como se fosse com o próprio corpo dele his em relação à esposa em relação a ele mesmo She is a part of him. ela é a par uma parte dele He was enabling to love her this way. ele estava capacitando o homem a amar da mesma maneira que ele ama ele mesmo She came from his rib. ela veio de uma costela dele um dos ossos mais próximos ao coração. É também um lugar de intimidade, de proximidade. De, de proximidade. Hoje nós não estamos iniciando um casamento, mas nós estamos renovando os votos, que também é também renovando

Uh, como um lembrete, um um, lembrete, um forte lembrete para que as pessoas. Um, para cometi o cometimento da aliança. Whether between man to, to man. Seja entre homem com homem. Ou man to God. Ou homem com Deus. And so I find it fitting for us, before we exchange vows. Então eu acho necessário, uh, entre nós, to remind us of the commitments that we are to make as husband and wife. Que nós devemos lembrar o cometimento que nós devemos ter entre esposa e marido. In Ephesians 5, from verse 22, e, Paul, em Efésios 5, versículo 22 até 33. Paulo fala: esposa, é, submeta ao seu marido como você submete ao Senhor

a, a, a esposa deve se submeter tudo ao seu marido. Is então, Deus deseja para que a, a mulher, sobre todas as coisas em relação ao casamento e a relação entre o casamento, is her yielding and submissive attitude to the husband. ela seja submissiva Uh, ao marido. And this is how Joyce won to the Lord. E dessa maneira foi como Joyce ganhou Márcio para o Senhor. We have here. Nós temos evidências aqui. And a to be a joy in doing so. E tem que existir uma felicidade em fazer. Humildade é requerida. Tem que ter humildade. Lots of honor to the tem que mostrar. Um, honra para o, para o marido. Eva was formed after man began to work with God. Eva was, uh, Eva foi criada uh, depois do homem, uh, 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 depois dele ter tá começado a trabalhar com o Senhor. So she is to support and come into alignment with God's calling for men. Então ela deve ajudar e e, e com um e seguir com o homem para que o caminho que Deus está chamando ele. To push forward what God is building in the man's heart. Para que, ela, backwards. para que ela possa ajudar Deus, para que ela possa ajudar o marido dela uh, no qual Deus está construindo na vida dele. In Proverbs 14:1 it says, "The wisest of women builds her house, but folly with her own hands tears it down." Em Provérbios, capítulo 14, versículo 1, mm -hmm. fala: A mulher sábia constrói a casa, constrói a casa dela. Mas a mulher tola destrói a casa dela com as próprias mãos. Então a mulher tem tem o poder de estar tá fazendo duas coisas. And we must the good Nós devemos seguir a parte boa. And of course, love is from the part. e, e amor é uma coisa que é bem necessária nessa parte. Amém? Agora o marido. Now, Love your wives as Christ loved the church, and gave himself up for her, that he might sanctify her, having cleansed her by the washing of water with the word, that he that he might present the church to himself in splendor without spot or wrinkle or any such thing, that she might be holy and without blemish. O marido, tem que amar as suas esposas, a sua esposa. Como Cristo amou a igreja e deu ele mesmo por ela. Que ele possa estar santificando ela. Um, como é, limpando e purificando ela pelo, pela palavra do Senhor. De, uh, que ele possa estar apresentando pre a igreja para ele mesmo com esplendor. In the same way husbands should love their wives as their own bodies. Da mesma maneira que o o marido deve amar sua esposa como se fosse o próprio corpo, seu próprio corpo. He who loves his wife loves himself. Aquele que ama a sua esposa ama a si mesmo. For no one has ever hated his own flesh, but nourishes and cherishes it, just as Christ does the church, because we are members of His body. Porque não há ninguém que odeia o seu próprio corpo, mas nós uh, nos, nos uh,

que, que possa ser demonstrado que é dar a sua própria vida por, pela pessoa. A of her Existe uh, uma ação de, de pôr a outra pessoa antes de você mesmo. Requer tempo e energia Must be a in the things of God. deve ser um, deve ser seguido deve ser uh, seguido pelo pelas coisas uh, que o Senhor nos dá Not a but a não de uma maneira que que leve você para baixo mas que que te ajude a a, a ser purificado He says, Nourish and cherish her. ele fala para uh, para a mala. It has the idea of keeping warm. E tem a ideia de se manter uh, quente. And this is the embrace. E, é, e isso é como se fosse um, um, um abraço. Fast to his wife. Ele deve se unir à sua esposa. Like a rib close to your side. Como se fosse uma costela que está perto do, do seu lado. Your arms keep the ribs warm as sua, as suas, seus braços mantém, mantém seu corpo aquecido, and as the rib is close to the heart, e como a costela é perto do seu, do seu, heart, do seu coração, so your wife must be close to yours. sua esposa tem que ser próxima a ele amen. therefore a man shall leave his father and mother and hold fast to his wife and the two shall become one flesh. this mystery is profound and i'm saying that it refers to christ. E a igreja. Portanto, o homem deve, deve um, sair da sua, deve deixar os seus pais, <laughs> o seu pai e sua mãe e se unir à sua esposa. E os dois deverão se tornar um, uma só carne. Esse mistério é é é é profundo. However, let each one of you love his wife as himself and let the wife see that she respects her husband. Contudo, nós devemos, uh, cada um de nós, cada um deles, deve amar, a su, uh, no caso, o marido deve amar a sua esposa como se fosse ele mesmo. Então, nós podemos ver que o, o, a relação do casamento era uma coisa muito importante a Deus. Revela uma relação que Deus tem com nós. Que Ele vai sempre que ele vai estar ficando feliz por toda essa eternamente. When we are one with him quando nós somos, quando nós uh, nos tornamos um com o Senhor. So it's a então é, é uma relação para sempre. Pelo menos uh, é. na carne. And this is why we wear rings. E é por isso que nós usamos a aliança. Because it's eternal. Porque é eterna. It's Tem an, um loop. It's an eternal promise. É uma promessa eterna. Amen. And now we will have the vows. Now, agora nós vamos ter os votos. Marcio, it's your turn to speak. Agora <laughs> é a vez de, do Marcio de falar. So, uh, join hands. Yeah. Uh, I'm gonna read, please. Hmm. Uh, I have my. Let me, let me just speak first, Master. So, Marcio, will you continue to have Joyce as your wife to love, to cherish, to continue to live faithfully in this marriage? Yes. And now, please say your vows. Joyce. Joyce. I promise to honor, I promise to cherish ah. you in sickness and in health, in doença, for better and saúde. for worse. And I promise to be faithful to you as long as we live. But above all, I promise to I promise to love you as Christ loved the church and gave himself up for her. In Proverbs 1822 says, He who finds a wife finds a good thing. And obtains favor from the Lord. In Proverbs, Proverbs nineteen fourteen say, "House and wealth are an inherit inheritance from fathers, where a prudent wife is from the Lord. And you are most definitely my gift from the Lord. I love you. Amen." Beautiful. <laughs> huh? so you <laughs> I wasn't going to say. I was going to say that. Joyce. Joyce. Will you continue to have Marcia as your husband? To love, to respect, to submit to him, and to continue to live faithfully in this marriage? Yes. Now you can share your part. Marcia, today I reaffirm. My passion and my love for you. And I will continue to love, honor, and respect you in health and in sickness, for richer or for poorer, for better or for worse. And forsaking all others, looking forward to spend my life by your side. Being faithful to you as my husband and friend as long as we both show very good and now we will have the re-giving of rings as <laughs> <laughs> okay. So now you hold Joyce's left hand. Where you're going to put it on. Yeah. And if you can just, Marcio, repeat after me. Joyce. Joyce. I wear this. I. I give this, I give this ring to you. I give this ring to you. As a symbol of my love and commitment to you. As a symbol of my love and my commitment. Commitment to you. Okay. Mm -hmm. okay, now the other Joyce puts it on Marcia. <clears throat> now Joyce, if you can just repeat after me. Marcia Marcio. I give you this ring. I give you this ring as a symbol of my love and commitment to you. As a symbol of my love and commitment to you. <laughs> I I have so. in your head. We need, <laughs> we need some soap. <laughs> <laughs> Very good. Very good. Okay. maybe you can hold hands. Eu pergunto a vocês de vocês estarem se lembrando e continuando a estar amando um ao outro. As special and unique individuals. As especial e único uh, pessoas sharing respect for each other. Estarem, uh, compartilhando respeito. Um entre o outro. Put Jesus first. Coloque Jesus no, em primeiro lugar. Put his word first. Coloque a palavra dEle em primeiro lugar. Keep the order, the good order he gave us. Mantenha a ordem que Ele deu a nós. And you will abide in the of God. E você irá ser abençoado pelo Senhor. Each other. Uh, Perdoe. Perdoe um ao outro. outro. Não tenha nada um contra o outro. Live each day in love with each other. Viva todos os dias com amor por um ou outro. Comfort one another. Conforte um ao outro. Provide refuge to each other. Dê o abrigo, abrigo. a cada. In the good and the bad times. Nos, nos tempos bons e nos tempos ruins. Mars e Joyce, today you have renewed the promises and vows you made to each other on your wedding day. Mars e Joyce, vocês estão renovando os votos no qual você, vocês fizeram no dia que vocês se casaram. E vocês estão simbolizando isso por dar as alianças um ao outro. Eu gostaria de estar convidando todo mundo a se levantar. Let's pray and ask the Lord to seal. Vamos orar e pedir ao Senhor para se e Joyce, Father, in Jesus name. Pai, em nome do Senhor. We thank you, Lord, for and Joyce. Nós agradecemos pelo pela Joyce e pelo Márcio. What God brought together, let no man separate. O que Deus colocou junto, ninguém pode estar separando. We ask that you would seal this covenant. Nós pedimos a Ti para estar selando esse esse contrato, esse the, essa aliança. The renewal of this covenant. O, a renovação desse dessa aliança. And every word that was e todas as palavras que foram uh, ditas. Eu lhe pergunto, meu Senhor, para que o Senhor dê um, uh, força a Márcio. Para que ele possa estar fazendo a sua responsabilidade. responsabilidade to lead, de estar uh, liderando. To instruct, instruindo. De amar e amar mando to cherish estar eh uh, e amando to comfort comfort eh uh, uh, confort eh dando conforto and to fulfill his role as husband. Estar com um, eh combatendo o que Deus deu a ele. To put you first in everything. Quis quer é de colocar Deus acima de tudo. Because a threefold cord cannot easily be broken. Porque um nó de três de, um, uma corda de três nós não pode ser, não pode ser uh, destruída facilmente. Lord, we pray for Joyce. Senhor, nós oramos para Joyce. Give her the strength. Dê a ela força. The ability. Habilidade. To love and to submit to Márcio, De amar e de se submeter ao Márcio. With joy. Com alegria, and, uh, and patience. Paciência. And to build her house e de estar construindo a sua casa. Dê a ela sabedoria. Endurance. Resistência. And fill both of their hearts with new love for each other every day. E satisfazendo a uh, uh, os dois com o seu espírito. Lord, we celebrate 15 years today. Deus, nós estamos celebrando 15 anos hoje. And we pray for many, many, many years to come. nós oramos para ter mais e mais anos. And we ask that you would be present in this Marriage. Nós lhe pedimos, Senhor, para que o Senhor esteja nesse casamento. Until the end. Até o final. Lord, I pray that their marriage would reflect you and the church. Senhor, eu oro que, que o Senhor, uh, que esse casamento será uma, uma, uma reflexão que se querer refletir o Senhor nesse casamento. We bless them. Nós abençoamos ele every desire eles, that you have put within their heart. Todos os desejos que você colocou no coração deles physical and spiritual físico e espiritual according to your will. de acordo com seu desejo we thank you for them nós agradecemos and we por thank you that you are with them nós agradecemos por, por você estar com ele and we commit them into your hands com eles e nós, nós uh, entregamos eles a, a você senhor in jesus name em nome de jesus amen amen amen, amen. amen. thank you lord thank you lord now Agora. It's with It's with pleasure we conclude the ceremony é com prazer que nós estamos concluindo a cerimônia of renewing of vows da renovação de votos that binds husband and wife. que está juntando vocês aí, marido e mulher Please celebrate with a kiss. por favor celebre com um beijo Thank you everyone. Thank you. Thank you everyone for coming. <laughs> Thank you. Oh, that's Masa, Did you want to just announce this food on after?